Sério, hoje não vai rolar. Com ele é assim, meu irmão. Ele é carisma puro, ele é elegância, ele é cabelo. Não, ele é... não, não é. Ele nunca foi, pelo menos nunca foi. Caju. O cara passou uma caju, um velator. É isso aí, merchan, não é possível, velho. Ai, ai. Olha, poucas pessoas tiveram a honraria máxima, que a gente chama, de vir duas vezes no Inimigos da Balança. Ok. E continuar empregado. Mas João Capelani, de uma sala de coisas. Ele de João Capelani, né? Entendeu? É. Qual que é? João Paulo, irmão. Não, o Paulo ele já Paulo esqueceu faz tempo. O Paulo ele não esquece, não. Desculpa. Tá feliz? Tô feliz. Agora, por falar em esquecer, você viu que aqui na resenha dos bastidores, ele falou, você já veio aqui antes? É um animal. Inodoro e incolor, minha primeira participação. É um animal. Tudo bem. É um aí ele animal. Fez uma média desgraçada, mas tá de boa. Eu vou explicar. Uhum. O Capelanes é um assiduê, que a gente fala, né? Como é? Como é que é? É um habituê. Ele meteu assiduê, assiduê. Não, o assiduê, assiduê. Uma siriema. Ele é assíduo com o habituê. Meu Deus do céu, velho. Porque ele já participou de desafios de futebol. Pô, vocês tomaram um pau aquela vez. Entrevista. Foi, resenha boa. Já teve inimigos, então é muita coisa. E fora que a gente fez o de placa junto. Ele é nosso, o Capela é nosso. É. Hoje ele tá muito acima da gente, vamos muito, falar a verdade. Muito mais. O cara que pinta o cabelo de acacho. Não, exatamente. O cara, ele realmente, ele tá mas bem aí. Quando eu era careca, ninguém falava mas nada. Eu gostava da sua careca. Ah, você adorava careca? Tá de cima de baixo. Rock and ball. Pra quem não é do mundo do esporte, não sei nem o que tá fazendo aqui, pra falar a verdade. Realmente. E não conhece, eu gostaria que você apresentasse João Paulo Capelanes. Capela. O Capela, ele tá na televisão e na rádio há muito tempo. Por sorte, diga-se. Não, não, por competência. Ele é maravilhoso. Já fizemos parceria em narração e comentarismo de jogo de videogame. Nossa, pode crer. Ó, muito tempo atrás. Miliano. Mas o Capela... Ele tá na rádio, na Bandeirantes, mas agora tá na televisão, brilhando com a Renata Fã, no Jogo Aberto, com o Sgarbi, com o Denilson, com o Chico. Cursão, com o Everton. Ronaldão. Bom, cara, quem não conhece o Capelanes hoje não vê televisão aberta. Porque não tá perdendo realmente, nada também, né? Vamos falar a verdade. Não, tá perdendo muito. Ouve rádio também. O melhor programa da hora do almoço é o que ele faz. E a melhor arena de futebol que tem em São Paulo? E Play Vila Lobos. E Play Vila Lobos. Aí deu aula. Aí. Perde só pra Replay Oasis, que aqui tem a Praia do Chefe lá dentro também, eu tenho que puxar um pouquinho. Lógico. Não, não, perde não. A Replay Vila Lobos é maravilhosa, localização excelente, do ladinho do Parque Vila Lobos. Quatro quadras? Três quadras. Três quadras. Três quadras. Muito bom o bar. Opções de petiscos maravilhosas. Maravilhosos. Pastelzinho de camarão do Pai das Pedras. Irmão do céu. A croqueta de cupim. Vou de boca lá. E confessar que da última vez que fui lá, sempre que tô em São Paulo, dou um pulo lá. Bati na cara desse troço. Ah, é? Alberto, a gente deu aula em você na tua dupla lá. Para, eu e um anão. Eu e um anão. Eu acredito mais em você. Eu ganhava deles. Não, eu acredito mais no Capela. Vai por mim, vai por mim. Para. O Capela joga pra caceta mesmo. É, mas é pesado, né? Falou! O Samuel chegou e mas eu queria falar de verdade, velho. Da última vez que eu vim aqui, vocês emagreceram bem, viu? Da última... Obrigado, eu tenho treinado. Bom... É um convidado tão fela da mãe que nem esse, o que você pensou em preparar, por favor? Cara, eu falei assim, quando o Capela falou que viria, falei, vou fazer um lanche, que eu sei que ele gosta de lanche. Amo, Capelanche. Porque a gente gosta de comer aquela coisinha rápida, pré-programa certo. E tal. Então eu falei, vou fazer um bocadilho de pulpo. O que seria um bocadilho de pulpo? Ninguém tem ideia. Um sanduíche de polvo. Ah, não. Aí é e a gente tem no Pai das Pepe, que é um dos sanduíches que mais tem saído. O que é? Um brioche. Conhece um brioche? Sim. Nossa. Um brioche que eu vou dar uma chapeada ali com a manteiga. Vou fazer uma guacamole com a pimentinha bem pegando ali. Um abacate? Você vai botar um abacate no... E completar com tentáculos de polvo chapeados também. O Capela vai falar se ele gosta ou não. Você já veio almoçado, então, me né? Me serviu lama. Tá vai mexer certo. Lula com abacate, não. Meu. Você não gosta de... Vegetal, fruta, pão e polvo. Mas achei que fosse o Lula, já ia embora. Não, é polvo, garoto. É polvo, garoto. Não, polvo é bom. Mas não tem nada a ver eu botar o abacate nela para sobremesa, falando sério. Desculpa, mas você não sabe nada. Mas é o quê? Comida mexicana? A gente poderia fazer com avocado, que é um... Cara, não existe esse prato. Você me desculpa, chefe. Eu respeito você. Você inventou isso aí. Eu respeito você. Vocês estão criticando mesmo? Sério? Não, não é, cara. Você falou assim, abriu a geladeira de olho fechado, pegou três ingredientes e falou, vou fazer qualquer coisa. Esse aí foi o presuntinho se vestindo pra vir aqui. Ele abriu o armário de olho fechado, luz apagada e falou, vou pegar essa roupa.
Aqui eu sei o que eu tô fazendo, irmão. Garanto. Irmão, mas não combina o bagulho, velho. Você vai comer com e você Lula, vai me falar que não, não combina. Vai, eu vai, acho vai. Que dessa vez você... Bom, então tá bom. O erro não é seu. O erro é meu que contratei você. Contratou. Pro contrato tem salário. A primeira pergunta que eu acho que todo mundo tá fazendo, Capelanes, é o seguinte. O que você acha do repórter Guilherme Presuntinho, a maior revelação da história do jornalismo da Tropical News? Presuntinho é muito... Litoral News. Litoral. Litoral. Cara, o Presuntinho é carisma puro, muito, velho. Ele é muito. Carisma, carisma, carisma. Porque assim... Tem espaço pra todo mundo, claro. Tá ligado? Aqui precisa de um grande espaço. E nesse caso, sem dúvida. É. Agora, se todo mundo for igual a todo mundo, não sai jogo. Exato, então, exato. Então é o cara que joga em todas, velho. Presuntinho tá... Que roupa, hein, Presuntinho? Não, ele tá demais. Que roupa, mas agora, você pode um pouquinho mais pra lá, velho, que se estourar esse botão aqui, vira uma bala aqui em cima de nós. Agora deixa eu te fazer uma pergunta. Alguma vez você já passou no RH da Band... E viu a foto dele no computador. Ele tá prestes a ser contratado pela Band? Não, sério, meu. Ele é muito carisma, mano. É sério, meu. Não tem como, mano. Cabe, talento. Cabe, cabe. Cabe. O estúdio espaço, é bem grande. Né? Exato. A segunda pergunta que o chat tá fazendo agora, eu tô recebendo agora. O chat. É. O chat, sim. É o seguinte, o que você fez de tão relevante pra voltar... Cala a boca, meu. Que cara idiota, velho. Não, o chat é cruel. O cara convida aí, amiga. Eu pedi pra ser convidado que eu queria comer, mas não esperava comer papinha de bebê aqui, né, velho? Ah, vai te fuder, você não vai comer, então. Eu tô aqui há 2 anos aguentando isso. Essa é a pior merda que ele já fez. Ele já fez. Filha da puta, escolheu a dedo convidado na capela pra essa merda. Eu juro por Deus, eu acho que o Spimpa ele fez uma torrada com manteiga. Foi melhor que isso aí. Torrada com manteiga. Olha, eu nunca vi ele odiar alguém. Dá tempo de trocar esse prato, irmão. Na não, moral, sério, vocês vão me pedir desculpa no final. Assim. Não, não vou, velho. Sério, não. Vocês vão me pedir desculpa no final. Vai pedir desculpa. A verdade, assim. Porque eu posso falar a verdade, a gente tá entre amigos aqui. Para de rir, seu velho. A gente tá entre amigos. Eu liguei pro capelante, liguei não, mas deve ser pro capelante, pra pedir o telefone do Scarpe. Aí ele ficou constrangido, oh, sério, é sério. Aí ele ficou constrangido, pô, cola aí também, mano. E aí, Mula, beleza? Eu falei, ah, o cara vai convidar, fazer uma resenha, um futebol e tal. Pô, mano, tanto ele foi desgarba aí. Ele, cola aí também, mano, quando ele vier. Não, traz ele aí pra nós. Traz ele pra gente gravar. Isso tudo é um pouco verdade, mas é um pouco mentira. O que acontece é o seguinte, da primeira vez que o Capela veio aqui, pra agora, ele virou sucesso absoluto, irmão. Verdade, isso é verdade. Hoje ele rouba a cena no meio de gigantes do jornalismo esportivo, como a nossa querida Renata, que é sensacional, maravilhosa, Denil, só gente boa lá. O Chico é muito legal. Chico, maravilha, vai ser papai também. De novo? É. Puta, esse gosta, hein, do negócio, hein, bicho? E todo mundo que tá lá é sensacional. Só que quando aparece o Capela, irmão, aí a audiência vai lá e explode. Isso é uma verdade. É. Ele é querido por todos. E ele é marcado também por falar umas groselhas, né? Ele faz de propósito. Ele faz. Furacão, não sei o quê. Nossa, todo mundo sabe que ele não torce pro Furacão. Não. Todo mundo sabe. Ele é Curitiba. Aí é deselegante. Ele é coxa. Prova pra ele. Prova. Você quer que eu fale do Curitiba ou do Furacão? Não, do Furacão, do irmão. Furacão? Não, fala. Ó, coxa tá aqui, o Furacão. Aí você errou. Aí você errou. Você é mais o Ibis. Não faz nada, vai. Você é pequeno, né? Aí você foi deselegante, mas não errou não, tá? Ô, Capela, conta pra quem pensa que você... É só uma peruca bonita que venceu. A gente tem que falar sobre a Vela Tom. É merchan isso daí? Não, velho. O negócio é o seguinte. Eu tava traumatizado. Porque assim, eu acho que o fez homem... Fez dois negócios na sequência, meu. Eu fiz um em 2018 e fiz um esse ano. É. Porque o 2018 que eu fiz... Mano, tudo bem. A tecnologia vai avançando. Pra você que é calvo... Mano, sabia que 1 a cada 2 homens é calvo? O Ale é. Olha aí. O Ale é. Tá vendo? 1, 2. Você não é, você é. Essa é a conta, mano. Tá ligado? Entendi. Que nem eu, por exemplo, tô com cabelo, você vê o Rude, tá com umas entradas aqui, calvo. Então não tem adianta fazer coque samurai. É calvo, velho. Tá nas entradas. Aí eu peguei e falei assim, pô, você tá ficando mais macaco velho, mesmo casado, você fala assim, vou tentar me cuidar um pouco. Aí eu falei, vou fazer aqui o transplante capilar. E fiz, e cresceu. Aí eu falei, agora que eu tô com matéria-prima, eu vou fazer uns bagulho. Aí eu dei uma pintadinha de acaso, você tá ligado, né, moleque? Mas você transplantou da onde? Curiosidade. Só porque tá com bastante cara de cu isso daí.
É permuta, meu. Não, mas respeita, cara. Mas o cabelo é dele, mano. Ele tira de onde quiser. Não, mas papo reto. Ó, eu posso falar a maior bobagem do mundo aqui, tá? Com certeza que você tá. Mas você sabia que os caras, por exemplo, eu fiz o transplante. Eu tirei daqui dos lados, da área doadora. Ok. E da faixa de barba. Que o cara tira aqui, tá ligado? Tá. Mas... se precisar tirar pelo de outro lugar do corpo, dá pra tirar também, porque ele não quer o pelo. Ele não quer, O folículo. Ele quer o folículo, ele quer a bombinha. Ele já quis alguma vez... alguma vez você já quis muito folículo de alguém? Muito, muito. Mas aí tem que, ó, encher o latão antes, senão não vai. Tá, eu tenho um pouquinho, eu vou falar uma coisa que eu acho que não deveria. Cadê o guaxinim? Não, já... O Ibama já pegou. Foi. Eu deixei na cabeça do Mauro Betti. Eu vou falar uma coisa que eu acho que eu não deveria. Eu tenho um pouquinho de ranço da pessoa que quer melhorar pra continuar comendo a mesma mulher, que é casado, que fala. Se você vai separar, vou ficar legal pra pegar as minas. Lógico. Agora, você vai ficar legal pra pegar a mesma mulher? Mas isso aplica a quem que você tá falando? Você, não, irmão. A quem faz isso? Irmão. O que é isso? Você não fala não, isso, moleque, não. Coloca exclusivo na tela. Pode botar. Capela assume traição. Não, o cara faz lipoaspiração, bota cabelo, faz botox. Dentão, meteu o teclado novo. Põe o aumento peniano. Mano, você já viu esse aumento peniano como ele é? eu fui pesquisar. Ah, não, óbvio. Que eu preciso, mas não, eu fui dar uma checada. Claro que não. Papo retaço, viado. Eu sei. Ouve com atenção, chefe. Eu também você não preciso, dá? Mas fala. Deixa eu anotar. Pega a caneta. Grava aí. Não, os caras dão uma enxertada mesmo no bagulho. E eu vi umas fotos recentemente, porque sabe qual que é o bagulho? Mas quem é o doador? Eu vi umas fotos. Vou te falar o porquê, viado. Porque você tá ligado com o telefone celular, por exemplo, a gente tá na resenha aqui falando um monte de merda. Amanhã, vai ter um monte dessas coisas que a gente tá falando aparecendo no celular. Cheguei nas redes, chama o filme. Cheguei nas redes. Então, aí o que acontece? Intriga das redes, né? Qual que é o nome? Ninguém tem. Cara, só eu e o Robert Vende Filho. Eu não tenho a menor ideia, mas tenho certeza que não é esse nome, velho. É papo reto. Cheguei das redes, cara. Vocês são ignorantes, meu. Vai, continua. Intriga das redes. Tá. E aí, o que acontece? Aí começou a aparecer um monte de bagulho sugerido. Eu falei, mano, sugerido. Tô de rola. Porra nenhuma, um monte de rola. E umas rolinhas assim, de repente os rolam foi enviado. Não, mas é fake news. Isso aqui. E aí os caras dão uma injetada, pá, não sei o que, então o bagulho tá meio assim, de repente ele pá tá aqui, tá ligado? Aí você tá meio assim. Não, mas isso é pra aumentar ou pra ficar duro? Não, é pra aumentar. Você dá aquela elastano nele, entendeu? Ah. Aquela elasticidade na parada. É papo reto que eu tô falando. E aí, obviamente. E dói pra fazer? Então, não, minha consulta tá. Mas aí eu peguei, parei de falar sobre esse assunto, aí sumiu o bagulho. Não, mas um homem casado não tem a menor necessidade. Porque será que não, mano? Será que não tá aí por que os casamentos acabam? Porque você acomoda e você acostuma a ficar gordo, careca. Você entendeu? Tá descrevendo ele? Mas vamos lá, você tá me descrevendo, eu sou casado há 12 anos, irmão. Minha mulher é muito preguiçosa mesmo e dane-se. Que é isso, chefe. Não é preguiçosa, é que ela tem que dar pra você, né? Não, mas... É legal. Mas rola o cutuco ainda, não? É problema meu, mas claro que sim. Desde que ela não mas esteja em casa, né? Também. Chef, eu também não vou desrespeitar ela nesse nível. Chefe, eu tô vendo que você tá com um chopinho bacana. Qual que é a dica aí, irmão? Isso aqui é o seguinte, isso aqui é All Draft Beer. Opa, All Draft. Exatamente. Você coloca o capela, não sei se você viu, você coloca o gelo aqui. Opa. Tem uma serpentina. Aqui dentro você coloca a sua cerveja da sua preferência. Top. Esse daqui, ó. E esse aí faz o quê? 15 bombadinhas aqui, ó. Ah, só 15? Pra dar aquela pressão e vai sair a sua cerveja. Deixa eu ver, chefe. Faz a sua preferência. Com aquela pressão de chope. All Draft. All Draft Beer. E o Marcelão vai colocar o QR Code aí na tela. Quem for do Inimigos vai ganhar um desconto especial. Vai ganhar um desconto e outro. Você gostou dessa chupeira? Uma delícia, velho. O seguinte, você ganhou uma. Ganhou uma! Mentira. Vai receber uma na sua casa. Não, você escolhe a personalização. Nossa. Você coloca ali, se você quiser, Replay, Vila Lobo. Se você quiser colocar Peruca Forever. Você coloca o que você quiser, irmão. All Draft Beer. All Draft Beer. Exatamente. Não vai começar a fazer a caça. Oh, é que vocês estão falando mal da minha comida. Vai logo, põe logo esse comida. É, minha guacamole vocês não gostam, né? Vocês gostam de outra coisa, né, safada? Não, isso aí eu faço em casa. Não, mas é pra fazer em casa mesmo, gente, né? Aí não. Tá. Isso eu não admito. Coloca logo aí na frigideira, meu. Cancelem ele. Capelas, como é que foi então essa história do teu sucesso maravilhoso aí no jogo aberto? Pouco a pouco foi caminhando, chegou humildemente
e conquistou o coraçãozinho do brasileiro. Eu acho mó da hora falar sobre isso, porque não foi nada planejado. Você tem uma noção? Eu tava assistindo Champions League em casa, 2020. O Ale era o comentarista, certeza. É, tava rolando pandemia e tal, aí teve o jogo, portões fechados, aquela coisa, eu tava sentado no sofá de casa e de repente tava com o meu telefone. Aí eu tava fazendo umas participações assim na TV, fazia bastante Band Esportes, aí já tinha feito esporte interativo com você e tal. E aí eu tava fazendo algumas participações na Band, tipo Dono da Bola, do Neto, fazendo um monte de outras coisas. Aí de repente tá com o meu telefone, aí os caras pegam e falam assim, ô... Não é possível. Porque você era da rádio. Você era da rádio Bandeirantes. Mas fazia algumas coisas na TV também. Aí me ligaram, o Charles, que é um dos diretores executivos do programa, me ligou. Foi uma quinta-feira, ele falou: mano, você consegue fazer uma participação no Jogo Aberto amanhã? Aí eu na hora falei, porra! Quem que te ligou? O Charles. Entendi, o Chaves. Eu vi. Charles. Ok. E aí eu falei, porra, da hora. Charles Edward, ali na Juscelino. Já uma concentração de véia por metro quadrado. Mas véia é legal. É um mingão lá, né? Só não pode olhar o pescoço e a mão. Por quê? Assim que... Não, porque daí denuncia a veíce, né? A mão e o pescoço, meu amigo. Fala em pescoço, você deixou o seu onde? Olha. Essa tartaruga, não, um cágado. Elas têm que ir de luva e cacharréu. Charles ligou, vou ver aqui. Ligou, aí eu peguei e falei, não, pô, lógico, mas onde que é? Ele aqui, pô. Eu aqui onde? Ele no estúdio. Eu falei, como assim? Do nada. Do nada. Ele falou assim, vem fazer o estúdio do Jogo Aberto. Eu, Renato, Denilson? Ele é. Eu sentado na cadeira? Ele é, pô. Falei, nem a pau. Não é possível. Porque pra mim era a realização de um sonho total, tá ligado? Aí eu peguei e fui na sexta-feira lá. Aí eu comecei a ir uma vez por sexta-feira. Aí um dia, acho que na minha terceira sexta-feira que eu fui seguida, a Renata falou, por que você não vem todo dia? Eu falei, mano, tô aí, tá à disposição. Não, pô. Calhou super, legal pra caramba e tal, não sei o que. Aí comecei a fazer todo dia e ficou. Foi isso. Que legal. É. E aí, ela que manda lá, ela que manda. No dela, né? No dela. Não, no Jogo Aberto, não. Ah, cara, é assim, sabe que eu pago pau? E não é querendo ela falar é foda, bem mesmo, né? Da Renata? É que assim, pessoa consagrada. Ela sabe que ela é pica. É. Todo mundo admira a mina porque, mano... Porque ela é muito boa, né, no se que ela for faz. Se for falar de mulher no jornalismo esportivo, a primeira pessoa que passa na cabeça é a Renata. E ela tá muito tempo assim, e, meu... E posso falar? Macaca véia. Ela não precisaria chegar a hora que ela chega na Band, tipo 8 e pouco, 9 horas da manhã, pra pensar no programa, pra fazer o roteiro, pra ler o espelho. Sabe, a gente conhece muito apresentador que chega lá, faltam 2 minutos pra começar o programa, dá aqui tudo aí, vai. Não, mano, ela é dedicada, sabe, ela fica em cima, ela quer saber onde que o repórter vai, qual que é a pauta, por que que vai fazer aquilo, por que fez aquilo de errado, por que que não deu certo, por que deu certo, como fazer pra evoluir, tá ligado? Isso que eu acho. Fora os jogos que ela assiste todos. É impressionante. É impressionante isso, cara. É, eu sou viciado em futebol, todo mundo aqui gosta, tá ligado? Mas você vai falar de qualquer jogo, qualquer tipo assim, Série B. Pô, você assistiu ontem CSA e não sei o que lá. Até porque ela veio muito Série B, porque recentemente o Inter tava lá, né? Tem essa também, já tem lá. Você não precisava ter dado, irmão. Ela é chata. Você tá conversando. Uma vez encontrei ela e o Denilson no aeroporto, estamos conversando besteira. Vocês viram o jogo da Série C? Impressionante. Ô, Renato, uxo. Tá zoando, né, velho? Ela é assim, meu. Ela tá correto. É impressionante. E não é personagem, não. É isso mesmo. E não dá uma lacrada, não dá uma carimbada, nada. É só talento, meu. Carisma. Isso é muito bacana. Nossa, ela é... Então, e daí você foi contratado pra TV Bandeirantes? Então, aí eu tô nos dois, né? Aí eu faço a TV Band, que é o Jogo Aberto. Aí, de vez em quando, faz umas matérias, também quando precisa e tal. Mas, assim, é basicamente todo dia fazer o Jogo Aberto segunda a sexta. Seja link ou estúdio. E na rádio, fazer narração, apresentação. Eu saí da reportagem da rádio. Que era uma coisa que você já tava querendo um tempinho, né? Sabe por que eu queria? Não por causa da rádio. Sim. Mas por causa do jornalismo, que pra mim tá entrando numa alçada que é um caminho sem volta. Tipo assim, velho. Eu não sou corporativista. Eu acho que nós, jornalistas, pioramos demais como classe. E a boleirada piorou demais como boleiros. Os boleiros têm medo da rede social. Medo. Hoje em dia o cara vem aqui pra fazer uma resenha com você, ele vai ficar à vontade. Com o chefe, vai ficar à vontade. Mas às vezes uma palavra mal colocada aqui... Eu vou dar um exemplo aqui do que eu falei, tá? Eu fiz a brincadeira aqui da guacamole aqui, que se eu vomitar em casa, alguns caras vão pensar e falar assim... Nossa, tá falando mal da comida. Gente passando fome. Exato. Isso, você tá entendendo? Tem, obviamente. Tá falando mal do México. Você tá. É, exato. Então, assim. É, mexicofóbico. Cara, tem muita gente que fica atrás da porta hoje em dia, só esperando uma mini escorregada pra potencializar aquilo no negócio absurdo. Procura motivo pra se ofender. Exato. E aí, o que que aconteceu? Os clubes se fecharam demais. Eu converso com vários dirigentes. E os dirigentes
vários me falaram que os jogadores não querem mais a presença da imprensa dentro do CT. Por um lado, eu entendo, acho da hora. Só que, por outro lado, você potencializa também pra que imprensa, já que não tem relação nenhuma. Mete não tem o pau, mete o pau. De meter o pau, de descer o sarrafo, que se foda, entendeu? E aí eu não penso tanto assim. Eu acho que a relação ela tinha que ser equilibrada. Ela não precisa ser escancarada como era na década de 70, 80, 90, que repórter entrava no vestiário pra poder entrevistar. O cara virava amigo e não criticava. É, mano, mas assim, se eu fizer uma crítica pra jogador X... Pô, eu acho que esse jogador X, ele tinha que ter um espaço também, porque, por exemplo, às vezes esse cara tem um espaço de 30 segundos num mês pra poder falar numa entrevista coletiva, numa resposta. Eu tenho todo dia pra poder falar, às vezes, todos os dias esse cara. É uma relação que ela não é equilibrada. E eu acho que esse mesmo jogador que se sente ofendido, ele não tinha que partir através das redes sociais dele pra publicar o negócio. Eu acho que tinha que essa relação tete a tete. Ó, eu falei um bagulho de você, eu tô no dia a dia do CT, eu vou lá te cobrar pra poder entender por que você falou uma coisa que eu não concordei. Eu acho que é uma relação válida, justa, só que ela não existe mais e nunca vai voltar a existir. É verdade, você tem toda a razão. E aí é um empobrecimento que a gente fala, né, da comunicação esportiva, né? Você não pegou uma época que era muito comum... Jogador sair com o jornalista. Não. Na mesma balada. Não. Muito comum. A narração, que você tá narrando bem, hein, meu? Tá. Eu vi. Eu narra vi. Bem, narra narração bem. Narração é muito difícil, cara. Tá louco, meu. É assim, eu tô fazendo narração na Paramount, né? E é muito louco, sabe? Assim, porque do mesmo jeito que eu tô... Cara, às vezes nem lembro que tem a câmera, nem lembro que tem o microfone, que eu tô entre amigos aqui. Você tá falando as resenhas, groselha e tal, papo de boteco mesmo. Aí, daqui 2 horas... Eu tenho que estar na Paramount, narrando de uma maneira formal, mas o meu estilo... Com alegria. Claro. Com alegria, sempre. Eu não vou mudar meu estilo, tá ligado? E daqui a pouco você tá na rádio com outro estilo, daqui a pouco você tá no jogo aberto com outro jeito. Na rádio então, com pretzel, tem que estar... É, exatamente. Você tá ligado o que eu quero dizer? Então é mais... A rádio hoje é onde você pode viajar mais. Viajar, tipo assim... É, fazer mais loucura. Não, velho. Não? Pior que não, porque os dois... Mas na verdade os dois, é. Tipo assim, jogo aberto. Os caras são tão flexíveis, assim, os caras têm muita responsabilidade, não à toa estão quase 2 décadas fazendo sucesso no bagulho. Mas eles te dão a flexibilidade pra você pensar no que você quiser. Vou dar um exemplo, o Inter eliminado, cara, Capela, pensa aí. Pensei em uma coisa mais absurda, vamos fazer. Vamos tentar fazer, entendeu? Não vai ferir ninguém, a ética, a moral, o respeito de ninguém, vamos fazer. E na rádio é a mesma coisa. Cara, não é porque eu trabalho na Band, se eu for demitido amanhã da Band, a chance é grande depois do Inimigos da Balança. Ah, certeza. É tipo assim, é uma casa que quem trabalha lá sabe que, tipo, a flexibilidade para que você possa exercer o seu trabalho da sua forma, mesmo seguindo uma ideologia que qualquer empresa tem, independentemente do segmento, ela te dá essa liberdade. Diferentemente, vou dar um exemplo aqui. Você vai trabalhar numa Globo. Nada contra, zero. Nunca trabalhei na Globo. Não, nunca nada contra. Mas eu acho o seguinte, você tem que seguir total, por exemplo, repórter não dá opinião na jornada. Já seria meio difícil pra mim. Só reporta. Acho que aí fala, só reporta. Eu acho difícil, porque isso tá em mim, entendeu? Viu o negócio? Pra mim não foi pênalti. Não, peraí, tem um comentário de arbitragem. Foda-se, eu tô na frente do lance, eu vou falar o que eu vi. Você entendeu? E outra coisa, questão de exclusividade. A Band é muito aberta. Então você pode fazer YouTube, você pode fazer outra televisão, por exemplo. A não ser que seja, tipo, total concorrente no mesmo horário. Então assim, é muito flexível. Então trabalhar lá é muito top. Tá ligado? É, na Globo, por exemplo, o apresentador não comenta. Que é uma coisa que a gente fala muito lá no Cancelados. Exato, velho. O apresentador chega e quer dar opinião. Aí, porra, você é um cara que não tem a condição de embasamento, fica... Esse aí nós já mandamos ele embora. Esse que não tinha condição. É loucura, cara. Foi, meu. Ô, Capela, e uma coisa que é maravilhoso, eu convivi muito com o Ursão Guloso, né? Bumbum Guloso, lá em Minas é chamado Everton Urso Guimarães, do Guimarães. É maravilhoso. Ele é maravilhoso. Uma das melhores, né, pessoas que eu conheço na cara, vida. Cara, o ambiente que vocês construíram lá é impressionante. Cara, é impressionante. As pessoas direto param na rua e perguntam: como é que é o Denilson? Manda um abraço pra ele. Como é que é o Ronaldo? Aliás, hoje à noite tem, né? Desculpa, até na gravação. Vai rolar. Você vai? Hoje tem. Vai? Sei que a minha esposa tá com essa altura já até nasceu, né, chefe? Ah, agora quando eu passar isso aqui, certeza, né? Espero que sim. Não é elefante, né? 16 meses de gestação, velho. Mas é, tá na boquinha, mas não sei, mas não dá uma coceira, hein? Ah, você vai? Vou, lógico. Vamos entrar no caneco, gente, pai. Mas você vai levar a mulher? Não, claro. Hoje eu tô day off.
Porra. Amanhã tá no Guarujá. Cifronésio, que é isso? Você que tá, não tá ligado, tá nevando em São Paulo. Tá lá com frio tá mesmo. Do demônio. A mina foi pro Guarujá. Você me desculpa, cara. Eu não quero... Como você convenceu ela? Teste de fidelidade, mas minha mulher foi fazer um evento lá. Ah, segundo ela. Igual eu, então vou. Ela volta no sábado à noite. É a mesma coisa, parecido com uma pessoa. Não vou citar nome aqui pra não ser indelicado. Que tem o Guipa? Que mete... Que mete o que vai fazer paeja no Barretão. Cara, Barretos. Barretos, não é legal? Só churrasco. Ah, cuidado em Barretos, mano. Os caras pra te confundir com boia. Dois palitos, irmão. Peraí. Os caras vão pra baixo. Você gosta de rodeio? Gosto. Então rodeio meu pau de bosta. Você vai no passeio? Que isso, cara. Tá fazendo comida. Mas lá no Barretos vai no passeio? Que passeio? Que loucura. Passeio pau na sua cara. Que isso? Aí é deselegância do convidado. Não, realmente é. Hoje realmente. As melhores as piadas aqui é as do Rude, né? Mas sai de umas... Muito melhor. Ô, Capela, mas já deve ter saído umas semi-tretas ali, uma que pegou um pouquinho mal, porque vocês vão muito no limite, vocês provocam muito um outro, né? Velho, na boa, e assim, eu provoco muito, porque eu acho que assim, o meu time, Atlético Paranaense, ele até outro dia... Seu time. Não, papo reto. Ele até outro dia não incomodava ninguém. Será que não o teu Furacão, que eu respeito muito... É, ouço. Ai, ai. Será que funciona mais ou menos? O Rudy sabe que o Rudy esteve lá também, foi demitido. É, como o chefe para entrar no estádio 97, que falou que era santista, porque percebeu que o representante... Tava precisando, né? Sabe? Tava surdo, Deus chamava ele, ele não... Mas ele falou, cara, você tá... Eu sou santo. Pior que não mesmo. Pior que não, porque tava meio que... Como é que eu posso falar, velho? Você acha que o Atlético é irrelevante? Não. Pra mídia paulista? Hoje não. Pra paulista? A mídia paulista. Ah, eu acho que sim. Por exemplo, qual que é a grande briga da torcida do Atlético com a mídia carioca, de BH, de São Paulo, de Porto Alegre? Que é o eixo. É. Se a gente for analisar, e tá tudo certo. Se eu fosse dono de emissora também, você mas ia falar é assim mais de mesmo. De Corinthians, de Flamengo, de Palmeiras, de São Paulo, terceira maior torcida do Brasil. Normal. E aí os caras me chamaram nada, porque, vem porque o Atlético tá bem, vem fazer parte do programa. Não. Talvez fosse até melhor que eu fosse flamenguista. É. Pra ter um flamenguista no programa que não tem. Verdade. Só madeira. Você tá entendendo o pensamento? Olha o chefe já pensando em ser Flamengo. Opa! O Gabi, o Flamengo já é meio santo. Tem o Gabigol, tem o Bruno Henrique. Já dá pra mudar. O Thiago Maia. Eu mudaria. Entendeu? Então, porra, velho. Acho que... Não, aliás, acho não. Tenho total dúvida que não teve nada a ver. Total dúvida. Tenho total dúvida. Lembra desse jogador? E aí, dá pra virar? Lógico, tenho total dúvida que a gente volta. Essa partida, como é que foi parar o principal ataque do Brasil no momento? Não, eu acho que o time todo tá de parabéns. Eu acho não. Tenho a total dúvida que o time tá de parabéns. Eu não lembro desse jogador, não. Lembro, né? Tem no YouTube isso aí. Como... Ai. Bora! Vamos! Eu vou servir. O que vai ter aí? Um bocadilho de púrpura, irmão. É o você que é o primeiro. Não, eu não. Não, como não? Passa as honras da casa. Não pode. É convidado, né, chefe? Ah, vocês vão me pedir desculpa, é sério. Ó, anota aí. Se não pedir desculpa, eu não volto mais. Você vai querer esse presuntinho? Você não nega, não, irmão. O presuntinho cair no chão, ele tá dentro, velho. Não, se ficar uma hora no chão, não tem nem dos 5 segundos. É nem de uma hora pra ele. Ai, já dá? É pra comer isso aqui? Calma, vou colocar o povo, irmão. Ah, você vai colocar o povo no meio disso aqui? É. É, o sanduíche de povo, meu. Então, pra gente... Próxima vez eu vou perguntar qual que é o menu. Pra gente... Eu penso, eu venho ou não. Desculpa, vagabundo. Ele queria empurrar isso pro Rude. Nossa, velho. Misericórdia. Vai ter que comer. Ô, Capela. Oi. Agora, uma outra paixão da sua vida que você tem que divulgar, porque realmente vale a pena, é os esportes de areia que a gente fala. É. Beach Games. É assim que fala? Beach Sports. É, você montou a quadra e tá legal, né? Tá gostando. Cara, é o seguinte, quando eu entrei no jornalismo, eu achei que eu poderia ser jornalista a vida inteira, tá ligado? Tipo assim, me formei, comecei a trabalhar, vou trabalhar pra sempre, quando tiver 70 anos vou parar. Boris Casoy. É, tá ligado? Botei 80 anos, vou estar trabalhando. Quando você tá dentro do ambiente corporativo e você vê que muitas vezes... Você não é visto como um nome, você é visto como um número.
e você vê muita gente boa sendo demitida e trabalha como subemprego, que não é nenhuma vergonha, mas assim, a pessoa tá acostumada a ganhar, vamos supor, 20, 30 pau mês, e aí de repente a pessoa é demitida, toma um baque, ela não consegue se realocar no mercado de trabalho, e quando ela consegue um trampo, é para receber um quarto do que ela recebia, às vezes para trabalhar o dobro, o triplo, e essa pessoa não tem mais o gás nem a motivação para conseguir manter aquele padrão de vida e, consequentemente, para poder entregar um trabalho. E aí eu falei, cara, hoje, bacana, eu tô legal, tô bem. Só que a minha cabeça, eu tô pensando lá na frente. Eu quero entrar no ramo empresarial porque eu gosto de lidar com pessoas. E eu acho do cacete a oportunidade de você dar oportunidade pra pessoas que estão desempregadas. Isso pra mim é assim, resume o ramo empresarial. Não é ganhar dinheiro. É claro que eu tô querendo abrir um negócio pra poder ganhar dinheiro. Isso é evidente, qualquer um que vai abrir um negócio quer ganhar dinheiro. Mas você ter relação com as pessoas, entendeu? E eu detesto e eu respeito quem fala, tem que tratar funcionário como funcionário. É válido, por um lado. Você tem que trabalhar na maneira profissional. Mas também há sempre uma relação, uma conexão, lado, entendeu? O lado humano, você ajuda aqui, pra você perder aqui, pra você perder aqui, pra ele te ajudar aqui. Eu acho que essa troca é muito da hora. E aí eu abri a Replay Vila Lobos, quem puder dar uma moral aí, @ Replay Vila Lobos, Vila com dois L's no Instagram. E são três quadras, complexo esportivo, bonito, tem beach tênis, beach vôlei, bar. Tem o samba lá, o samba. O samba rola também. Tua festa, teu aniversário. Tem o mezanino pra fazer festa, evento. É muito legal, cara. Eu tô muito feliz fazendo uma parada show. Muita treta, não vou negar. Não é fácil, né? Não, todo mundo acha que é fácil. É muita treta. Ser dono de um bagulho é louco. Não, mas é que uma coisa que envolve muita coisa, cara. Se fosse só a quadra, já era difícil. Se fosse só a lanchonete, o bar, já era difícil. Quando junta tudo, aí tem evento de final de semana. Mas é muito legal. É legal. Trabalhar com o público é muito legal. Mas vou te falar um bagulho, velho. Você pega algumas coisas pela frente que você fala, mano, na moral. É que vale a pena no final das contas quando você respira fundo. Mas tipo assim, tá tocando um samba. Tem... Vou dar um exemplo aqui, tá? Tá 100 pessoas na unidade, rolando sambão, não sei o que lá. Aí de repente, a música tá muito alta. O filho da Ana Maria Braga. Filho da Ana Maria Braga. Porque vem muita coisa. A bola tá muito dura. Tem problema, desvazia. Agora tá muito vazia. Ai, essa areia tá muito sei lá, sabe? E é normal. E é todo dia o trabalho pra que você possa fazer. Bom, vamos fazer a foto? Vamos. Chegou a hora da verdade. Você vai ter que experimentar. Você é a nossa cobaia. Dependendo da tua careta, eu vou ou não vou. Agora eu vou falar uma coisa. Tem que ir mesmo com a careta. Vocês, lógico, você é um convidado. Vou passar mal sozinho? Não, vocês me ofenderam o vídeo inteiro. É. Agora vocês. É a hora da vingança, é agora. Ah, é a hora da verdade. Vou cortar no meio. Quer pegar um guardanapo ali? Guardanapo, vai. Vai. Mete o bocão. Pega mais um pro Alê, que ele vai comer também. Também vou? Claro. Porque às vezes é mais o convidado. Não, não, deixa pro presuntinho. O presuntinho vai comer logo inteiro. Ele mordeu a espuma do microfone outro dia. Oh, tem uma pessoa. Tem um olho para mim. É o tentáculo, irmão. Vai pra cima. Você tirou a cabeça do bicho pra fazer isso? As cabeças que você gosta que eu sei. Dá uma mordidona aí. E o rabo? O rabo ele dá pros outros, vai. Come. Puta, isso aqui tá muito no limite, cara. Que no limite, meu? Puta, comida animal, velho. Vocês são loucos, velho. Vocês não sabem o que vocês estão falando. Vou ter que comer um olho de cabra. O Rudy vai comer. Eu como, dá um tequinho, daí sim. Vai. Não, peraí, cara. Corta aí. Quer experimentar o meu? Esse aqui é ovo, é bom, mano. Olha, pegou bem a parte do rabo. Não é rabo, é tentáculo, irmão. Aprenda a comer ele. E aí, meu, você não falou nada, tô esperando tua resposta. Não falou nada, mas tá mordendo. A cara dele, meu. A cara dele já é meio feia. É a mesma coisa de jogar a escala dele, vai trabalhar com o Mauro César. Ele fez essa cara de... Ó, o presuntinho já comeu. Eu vou dar. Vai ou não vai? Na moral... Cheiroso, espesso e preenche a boca. Gostei, velho. Agora fala do lanche. Cara, para. Isso aí é néctar. Quem quiser. Isso é uma frescura do caralho. Bom. Ó, isso aí tem no delivery do Paellas Pep. Tem no Paellas Pep, meu. Bom, vamos botar lá. Ó, replay. Ó, comeu cubo. Tá bom mesmo. Não, aí é loucura mesmo. Tá ruim? O povo parece um tendão assim, né? É, eu já comi muito tendão, realmente, bem parecido. Você tá louco? Puta, olha, canibal do caralho. Cara, parece um tendão humano. Eu nunca comi, irmão. Olha, faz tempo que a gente não come pessoas aqui. Faz muito. Com a boca, tudo. Ai, meu Deus do céu. Não, o presuntinho tá me olhando com uma raiva que eu não dei um pedaço pra ele, velho. Quer que eu fale a verdade? Olha, ele tentou dar uma bocanhão meu aqui.
Quer que eu fale a verdade? Lógico que eu quero. Dá pra comer, mas não vou fazer em casa. Você não vai fazer porque você não sabe fazer um ovo também. Você gostou? E a guaca? Eu gostei. Eu gostei mais do pão de hot dog. Gente, o Ale não é parâmetro, vou ser bem sincero. Tá bom. Você gostou? Eu gostei, velho. Muito bom mesmo. Presuntinho, pega um pedacinho aqui, presuntinho. Não é. Eu vou guardar lá pra frente. Olha. Mas deixa a bandeja, hein? É, deixa que o Elton vai comer também. E vai se trocar, tá? Obrigado. Obrigado. Passa na campanha da Gazalha. Garotão, garotão, come um hot dog aí. Camisa, hein, pai? Não, ele se passa trocou ali, ele trocou. Campanha da Gazalha, qualquer shopping. Põe a mão na caixa, o que sair tá melhor que isso. Ué? Agora a gente tem microfone, irmão. Agora já é. Ah, olha aí. Cagou nas calças, irmão. Aí não dá. O povo, mano. O povo, não é que o tentáculo. Bota ele falar que a comida é boa agora. Ah, meu Deus do céu, velho. Não dá, o mano. O tentáculo já batendo na sineta, cara. É difícil trabalhar, cara. Não, isso que ele falou que é verdade. Subemprego, que a gente tem que aguentar. Chama o convidado, ele peida na nossa cara. Que raiva, velho. Vou montar uma quadra também. Acabou. Pode montar. Ai, ai, ó. Esse então foi o. Como que é o nome? Xulixame. Seu nome dessa. Bocadinho de pulpo. Bocadinho do meu. É o bocadilho, bocadilho. Ah, ele comendo gostoso. Ai, ai, bocadilho com o nosso querido Capelanes. Você vai lá na replay. Você segue o Capelanes também nas redes sociais. Acompanha na Bandeirantes. Porque esse homem é nota mil. Parabéns. Valeu, rapaziada. Já deixa o like, já curte, já compartilha, que é nóis. Na próxima, manda um menu antes.